coxa, a vassoura é assim. Papi! Hey, what's up? Muito nombre é esse? E Mari? É $2. $2, gente. Vou passar a gente. Abana, gente. Não mais os tudo, não mais. Tem abana? Abana, gente, eu quero. Dale. Agora não mais os tudo, abana já fica aqui. É. Yo, Flex, what do? Yeah. No, born Dr. Pinam studio. I'm like 2 minutes away from the studio. Saga. Let me do that. Look for another place. I did it. Yeah, boy. So how about a Juela? Lipsy, confused, no shock. And we make it happen. I did it. Alright, go on. Bo. Shout. Dini lepsi wacho Dini
Pahusha pa pauna cheuka.